E fizemos uma pergunta ao longo do programa, o que acha o telespectador? Está certo abrir inquéritos? Agiu bem, 81%. A perseguição, 19%. Total de ligações, 1.017. 81%, nosso público telespectador acha que tem que abrir inquéritos. E eu já quero dar uma de profeta. Certamente vai dar 80, 90% da comunidade gaúcha contra esses bandidos. Tá na cara como é que vai terminar essa interativa. Os direitos humanos defendem só os humanos. Então eu vou lhe mostrar como é que são os seus meninos. 11 meninos queridos batendo num soldado na frente da prefeitura. Mas isso aqui não é do século passado, é no comando do seu pai, do seu governador. Os direitos humanos defendem só os humanos. A irmã da doutora Tarso Genro, Luciana Genro, faz.